Olá a todos, eu sou a Vera Bibi e sou professora de Artes de Palco nas AECs da Escola Dom Pedro V em Linda a Velha. Hoje vamos fazer um exercício sobre o nosso corpo. Vamos concentrar-nos no nosso corpo e nos nossos movimentos. Vou dar uma data de cenários e vocês têm que tentar perceber como é que vocês reagem perante estes cenários e perante os sons que eu irei propor, e todas as vossas reações terão de ser sem fala. Nós podemos reagir às situações ou aos sons com movimentos, atitudes ou gestos, mas não podemos usar a fala. Imagina, perdeste a fala, e então como é que tu dizes a alguém que tens fome? Como é que tu dizes a alguém que tens frio? Como é que tu dizes que queres ir dar um passeio? Então agora imaginem este cenário. Vocês estão num país estrangeiro, nem sequer percebem a língua. Como é que vocês fazem para comunicar com outra pessoa sem falar? E agora imaginem outra situação. Vocês estão em casa e alguém está a dormir e não podem acordar essa pessoa. Como é que tu fazias para falar com outra pessoa sem acordar quem está a dormir? Agora vamos passar aos sons. Como é que o nosso corpo reage perante uma variedade de sons? Por exemplo, como é que o teu corpo reage quando ouves um trovão? Como é que tu reages quando te chamam baixinho? Ou quando ouves um cão a rosnar? E quando ouves o giz a arranhar o quadro? Ou então quando estás a ouvir o professor a ralhar contigo? Vamos tentar fazer um jogo. Eu vou dizer uma data de palavras e tu vais tomar atenção à forma como tu reages a estas palavras. Podes reagir por movimentos, por atitudes ou por gestos. Feira, circo, praia, mercado, parque, escorrega, baloiço, carro. E para finalizar vamos tentar construir uma história apenas com movimentos, atitudes e gestos. Eu vou dar um pequeno exemplo. Vocês são livres de escolherem o que quiserem contar. Pronto, finalizamos. Por hoje é tudo. E assim acabou mais um ano de Artes de Palco. Eu espero que tenham gostado dos vídeos e das propostas que eu aqui fiz. Eu espero que vocês tenham um ótimo verão e encontramos-nos no próximo ano.